IBGE lança nova edição do mapa político do Brasil. Notícias Geociências, de 26 de setembro de 2022. O IBGE produz o mapa político do Brasil na escala 1 para 5 milhão, desde 1940, fornece uma visão do conjunto do território, possibilitando a identificação das unidades da federação, suas capitais e outros elementos geográficos. Instituições públicas, profissionais da educação, estudantes e a sociedade em geral são potenciais usuários deste produto. É lançado com periodicidade de 5 anos, sendo que a última versão foi em 2016. Então, aqui na notícia fala que as informações cartográficas retratadas do mapa são classificadas em 8 categorias: hidrografia, sistema de transportes, localidades, limites, energia e comunicações, pontos de referência, relevo e toponímia, que são os nomes. Então, para acessar, você vai clicar aqui nesse link aqui, versão 2021. Vai vir aqui, ó, e vai clicar para fazer o download. Feito o download, ele vai abrir. Eu vou abrir aqui. Bem, aqui está o mapa na tela inteira. Você tem aqui o Brasil no país, né? Você tem aqui em vermelho as rodovias. Aqui, o interessante nessa versão é que você tem aqui, ó, cada estado pintado de uma cor, tá? Né? A gente vai ter também aqui uma tabela mostrando alguns dados sociais, como população, sigla, área do estado, densidade demográfica, legenda, escala, né? Tem um QR Code aqui embaixo, malha de coordenadas que é padrão, né? E aqui a gente tem, ó, em azul, né, a hidrografia, as principais cidades, né, de acordo com as suas populações, os rios, né, os limites administrativos, né, e também tem os países que fazem fronteira com o nosso país, tá em cinza, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.